Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini do no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal para acompanhar aí os novos vídeos aí de, que eu vou postar para vocês aí de, de estudos e de conceitos, tá? Vou deixar a playlist aí para quem é inscrito no canal, inscreva-se para poder assistir todos os vídeos, só consegue assistir os vídeos quem é inscrito no canal, os principais os que vão ajudar vocês a na verdade de chave na consistência se você quer aprender um pouco mais aí sobre de valores e o mercado financeiro no geral é, tenta e tem dúvida se isso aqui é legal que dá dinheiro e não sei o que tem aí os rotinas do trader tenho três playlists aí quase dois anos aí de consistência gravada todos os dias tá numa conta pequena onde mostra a possibilidade de quem está chegando agora no mercado e fazer grana tá você pode chegar num nível muito maior ou você pode fazer um dinheirinho ali para você tirar um, um extra aí do mercado, né? Aí depende, cada um pensa de um jeito. Eu eu vejo o mercado de uma forma um pouco diferente, tá? A minha opinião, eu acho que não importa muito. Tem gente que vê como só uma fontezinha de renda, fica dando desculpa, tem outros que mete a cara aí no mercado para viver mesmo de mercado, fazer grana e, e fazer valer mesmo essa essa parte legal do mercado de, de estudar, fazer legal aproveitar o máximo do mercado né Eu acho mais interessante quando você se empenha para as coisas você consegue ter resultados muito melhores é, então todos os dias eu aqui faço esse vídeo de estudos aí para quem acompanha todo dia e espero que vocês gostem aí obrigado aí por quem está assistindo sempre então aproveita e inscreve no canal deixa o like compartilha, para gente crescer mais ainda o canal aí tá deixa o like mesmo colabora com os vídeos aí para a gente continuar fazendo aí todos os dias aí para vocês é, vamos ver aqui a gente faz sempre do mini índice mini dólar e começar aqui com o mini índice para ver como foi o dia o dia a gente começou aqui pessoal bem nessa o dia começou aqui ó o dia começou aqui tá nesse candle aqui então ele começou dando uma venda para gente Tá, começou dando uma venda para a gente para bater este alvo aqui. Ó. tá? Eu esperei dar esse alvo do 440, se não me engano, que eu estava falando pro pessoal. E aí, nesse ponto, a gente já poderia fazer o que? É um suporte. Você poderia de, na previsibilidade, comprar e tomar um stop aqui atrás, tá? deixar o stop aqui atrás e, e vir buscar o que? Essa região aqui. tá? Então a gente teve esse trade e uma compra aqui. Se você fizesse um parcial, zerasse sua posição aqui. A hora que ele voltou aqui, você poderia entrar aqui ou acima desse, desse ponto aqui, comprado e deixado o preço rodar, ver se ele ia romper esse ponto e continuar com o stop aqui atrás, tá? A gente entrou nessa operação aí também, fiz um trade até aqui, é, pessoal na conta ali, já bateu a meta dessas continhas. E quem quis fazer o day trade, é, proteger a operação, logo que ele rompeu aqui, proteger a operação aqui, aqui tá o stop, ó, que a gente usa aqui, ó. Ele não voltou mais, tá? Chegou aqui, não voltou mais e só alegria. Quem fez day trade, o day trade seguiu o preço o dia inteiro aqui. Mas que eu deixo para trás, depois eu uso como stop. Quem fez o day trade o dia todo conseguiu pegar aqui. É, deixa eu ver quanto que deu. Desde o 440 aqui conseguiu. Ele chegou no pico máximo aí de 1454 pontos. Finalizando aqui com 1119 pontos. Quem fez o day trade? Quem pegou o rompimento só? Quem pegou só o rompimento aí? Finalizou aí com 530 pontos. Podendo chegar até 800 pontos. Quem pegou aqui desse ponto aqui inicial? Finalizou o dia aí com 850 pontos. É, tem que ter muita paciência, tem que estar tá determinado a segurar isso aí. Aqui a todo momento se você acha que vai reverter. Você tem que se livrar disso aí. E aí a gente se livra disso aí com técnicas de estratégia simples aí que a gente utiliza simples mas dentro de conceitos firmes conceitos que sempre vão vão tranquilizar a gente na hora do trade aí vão dar aquela luz assim vai clarear na hora de fazer a operação né aí vai se tornar que eu falo pro pessoal depois você aprende esse negócio que fica meio óbvio mas até aprender isso aqui é uma confusão tá então tem que estudar para pro negócio ficar claro para gente operar e, e começar a se destravar para o mercado fazer, fazer o mercado deixar ele andar e dar o dinheiro para gente né? então dá para dá ganhar legal a galera na sala e parabéns para quem terminou o mês positivo tá? depois eu faço um videozinho explicando para vocês outras coisas que vocês estavam perguntando lá e vamos para cima pessoal você viu que numa conta pequenininha aí a gente fechou com quatro mil reais é o um mês fazendo média de duzentos reais trezentos reais às vezes 400, às vezes R$200 essa média aí o mês inteiro algumas vezes 500 reais acabou acabou fechando a o mês com quatro mil reais para quem está começando é um dinheiro bom se respeitar esse todos os dias tá lembra que às vezes você começou lá no começo do, do mês e aí não viu alguma coisinha outra já já achou que era pouco e tal só que terminou o mês tá com o dinheiro na conta isso chama consistência é isso que você não tem, por isso que você não consegue ficar no mercado. É isso que você não faz durante o percurso todo do mês, por isso que você não fecha o mês legal. Tem gente que fica girando o dia inteiro o mercado aí, fica cansado girando o dia inteiro, para terminar o mês aí e terminar negativo. Faz financeiro alto, faz. Uma, termina o mês negativo. Essa conta aqui, essa conta do EAD aqui, pequenininha, que a gente mostra alguma operaçãozinha bem levinha pra galera, terminou com mil reais positivos. Então existe o um caminho para você chegar nisso aí, tá? E a gente vai passando para vocês no EAD. Ah, eu faço isso aqui para galera do EAD, né? a galera acompanhar com a gente aqui os estudos. Então, se você quiser fazer parte também, é só entrar lá, www.shaketradesoficial.com.br e ADB3. E para quem abrir conta aí, né, no link da bio aí tem o link do Forex, de abrir conta no Forex. Você abrindo contas aí, no Forex já tiver com a sua conta aberta, nesse próximo mês, quem tiver no EADB3 vai poder participar do E tá e contar com mais umas novidades que estão aparecendo por aí que vai ajudar você a ficar no mercado estudar mais e até ganhar uma grana aí tá então fica aí fica a isso aí que vai ser bem interessante para vocês vamos ver agora o que que a gente tem nesse mercado né para segunda-feira aí esse mercado é o seguinte para segunda-feira aqui pessoal o mercado ele, ele chegou no ponto aqui de ele chegou nesse aqui é um ponto de consolidação então ele pode fazer o que ele pode vir nesse ponto aqui trabalhar nessa região aqui vou vir aqui até aqui em cima tá e ficar trabalhando lateralizando nessa região aqui em cima tá essa é uma, é uma das possibilidades tá vou jogar mais para o lado aqui essa é uma das possibilidades tá? ele também pode fazer isso aqui né trabalhar aqui nessa região Tá, voltar a trabalhar aqui e, e cair aqui, né? Voltar a cair aqui nesse ponto, tá? É uma das possibilidades ou ele segurar neste ponto aqui, segurar neste ponto, tá? E ficar trabalhando aqui, né? E voltar mais uma vez segurar nessa região. Então temos essas possibilidades e a continuidade, que igual eu tava falando, fica nessa continuidade aqui, volta a testar esse esse ponto aqui, tá? Passando desse ponto mais uma regiãozinha aqui em cima, tá? Mas a gente vai no decorrer aí mostrando para vocês no EAD. Isso aqui no fora, no isso aqui no, no mini índice aqui, tá? Vamos dar uma olhada no, no dólar. Aqui no dólar, pessoal. Se você assistiu o estudo de ontem, é, a gente falou assim dessa abertura, dessa possibilidade de ele abrir aqui, testar aqui e romper e continuar a tendência de baixa. Foi o que ele fez aí, uma das possibilidades, tá? Então a gente pegou esse preço aqui, ó, vendido, tá? Parcial, poderia vender mais aqui, parcial e vir buscar alvo nesse ponto aqui, hora que ele tocasse esse ponto. No vídeo de estudo eu mostrei assim que ele poderia vir nesse ponto aqui, trabalhar bastante nesse ponto e ficar lateralizando aqui para depois buscar a reversão. Então a gente já sabe que. O que pode acontecer aqui na segunda-feira? A gente pegou tudo isso aqui, tá? Quem segurou aqui, ó, a galera que pegou aqui, pega bastante, tá? Com conta pequena Por exemplo, o cara entra com um contratinho aqui, ó Nessa região aqui, ó, igual foi na nossa entrada E fez um parcial aqui no meio Se for só com um contratinho e deixou São 350 reais, tá? É pouca coisa, mas é 35 pontos É bastante coisa até Se ele voltou aqui e deixou andar normal Deu 270 reais, tá? Só tem que tomar cuidado, né? Deu alvo, você sai fora Tá demorado, tá? É um trade demorado, né? Facinho de pegar, às vezes você vê aqui pronto, é, parece fácil, né? Mas na hora do, do vamos ver, não é tão simples assim, não. Ou oh, desculpa, é daqui que começou. Ó. Eu mostrei aqui, ó. Tá, mostrei aqui. Ah, não. Isso aqui foi o rompimento das 10 horas. fez aqui mesmo. Tá certo. Ele abriu aqui e o rompimento das 10 horas. Certinho. É, é que aqui foi a, uma, a segunda entrada que a gente deu, tá? A hora que ele buscou a liquidez aqui, a gente entrou vendido aqui, né? Que foi a segunda entrada. Teve, a gente teve a primeira entrada que a segunda entrada aqui, tá? De venda. É, para segunda-feira, qual que é a situação aqui? A gente pode já abrir nessa região, o preço trabalhar aqui, ele pode voltar nesse ponto, romper rompeu esse ponto aqui, a gente pode trabalhar aqui, ó, preço voltando nessa região, tá? Trabalhar nesses pontos aqui, pode fazer isso aí, ou ele vir trabalhar nesses pontos aqui, tá? Trabalhar nesses pontos, tá? Lateralizar aqui, ficar nessa região aqui. Fazer meio que um canalzinho de lado aqui, ou ele trabalhar aqui, não vencer aqui, voltar mais uma vez nesse fundo aqui, ó. voltar mais uma vez nesse fundo e ficar lateral nesse fundo aqui. São as possibilidades que a gente tem, romper nesse ponto, a gente desce mais um pouquinho aqui. Tá bom? É isso aí, pessoal. Isso é mais para vocês terem uma noção de movimentação, observação nesses pontos. E se você estudar todos os dias, você vai conseguir também. É, só com esses vídeos aqui observar as coisas e mais o canal de materiais que eu disponibilizo aí na descrição do vídeo você consegue se virar bem no mercado demora um pouquinho mais e vai dar tudo certo também persevera estuda se dedica que dá legal tá é, treinamento presencial tô avisando aí que semana que vem vai abrir as inscrições a tá, galera já para o final ali de junho Tá? Dia 19, 20 e 21, se eu não me engano é isso aí. Se não, se não for esse dia, é só entrar lá na, na, na pré-inscrição, lá no Instagram. É, no link da bio lá tem um grupo que é pra galera que tem interesse, tá? É, vagas limitadas, tá, pessoal? Galera que já conhece aí, ó. Vocês viram aí no começo do, do vídeo aí. Nossa, geralmente nossos treinamentos presenciais é desse tipo aí. Então a gente abre as vagas, a galera já tá agora principalmente agora tem muita muita gente na expectativa porque tem a possibilidade novamente aí de vir um negócio da Índia tal é, é tá cada hora é uma coisa né pessoal então a gente não tem controle sobre isso aí né então estuda cara se prepara se dedica porque muita gente conseguiu passar por essas fases ruins aí é, graças a, ao mercado graças ao conhecimento que adquiriu então estuda dá um jeito aí de estudar pegar nosso material gratuito ou, ou se você quiser vir para o presencial será bem vinda a galera é top tá bom tamo junto um abraço excelente semana para todo mundo vamos para cima e é isso aí pessoal obrigado por assistir o vídeo tamo junto valeu